Há 61 anos, o Poder Judiciário no Brasil e em diversos países comemora o Dia da Justiça, uma data que serve para celebrar o avanço dos trabalhos e a importância desse poder para uma nação. Oito de dezembro, Dia da Justiça, uma data comemorada em vários países. No Brasil, foi instituída em 1951 pelo então presidente Getúlio Vargas. Getúlio Vargas, ao criar o Dia da Justiça, ele procurou reinventar em torno de si, no seu governo constitucional, aquilo com que vinha trabalhando desde os anos 30, né? Que era construir uma imagem de grande patrono, né? Dos direitos sociais, dos direitos trabalhistas. Aquele que, afinal, estaria incorporando, né, ao mundo dos direitos, né, segmentos até então excluídos da sociedade brasileira. A palavra justiça vem do latim e significa justo, merecido. Um significado que revela a importância de um dos poderes que regula a sociedade de diversas formas, resolve conflitos e aplica leis. A justiça, enquanto ideal, é um ponto de síntese na história da humanidade. Mas a justiça, enquanto aparelho de Estado, ela é um sucedâneo, um substitutivo da guerra. Se os homens não tiverem intermediação de um aparelho de Estado para distribuir justiça, eles marcharão para o enfrentamento, que será a reinvenção permanente da barbárie. A justiça tem vários símbolos. O mais conhecido é a deusa grega Temis, uma mulher de olhos vendados. A espada representa coragem, força e razão necessárias para alcançar os objetivos da justiça. Ideais comemorados há 61 anos no país. Durante esse tempo, a justiça tem avançado no Brasil. De quando foi criado esse dia, mas não só em virtude disso, mas de diversas instituições judiciárias que foram criadas, como o caso do STJ, por exemplo, você vai ter exatamente o poder judiciário, ao longo das décadas, ele vai começando a entrar em destaque, né?